Mais aqui no pedal. Hoje a gente vai até a Cachoeira do Bravin, Guarapari. Primeira parada, um amigo nosso parou para comprar uma água aí. Já trouxe de casa. A gente já passou pela rodovia do Sol. Estamos no meio dela, né? Lá na frente a gente vai entrar. Agora, chegando no circuito Vale Viver Corindiba, 61 km até agora. Bora pegar a trilhazinha para chegar na Cachoeira do Bravin. Ali o Aliprande. Aí, foi-se embora. Vou entrar aqui na bike também. Partiu! E aí, galera, chegamos aqui na Cachoeira. Agora que todo esforço vale a pena. Mais ou menos 87 km de Vila Velha até aqui. Já é meio-dia e pouco. Saímos 7h40 da manhã. Aqui na Cachoeira do Bravin. Essa lanchonete aqui. E o pessoal de motorhome deve estar viajando aí. Maneiro, maneiro. Agora chegou a hora do rango. Rapaz, você precisa tilápia ver com aipim frito. Maravilhoso, cara. Aí. Tem uma posada aqui, o cara cobra R$50 por diária. Show, cara. Higiene mental, cara. E dá pra tomar cerveja.